Você quer filmar eu? Primeiro que eu vou apresentar você? Posso? Pode ser? Converte, né? Bom, nós estamos aqui em Brasópolis, eu estou na casa do João, que me convidou para vir aqui, porque ele é um novo rural. Nós vamos tentar tirar um pouquinho da história dele, né? Fazendo umas perguntinhas. O João é um médico que abandonou a medicina, pode falar assim, João? Claro, sem problema. E resolveu se tornar um agricultor familiar. E assim, pela conversa dele, ele me jogou as palavras certas e eu vim aqui, ele me apresentou umas pessoas, vocês vão ver alguns vídeos que vão estar na descrição do vídeo, se não tiver, porque eu ainda não editei. E aí, hoje, nós vamos falar um pouco da vida do João, mas como eu cheguei aqui e já vi que tem bastante coisa, que aqui já era uma moradia, né, João? Isso. Já era uma moradia. Como que era o nome dos proprietários, você sabe? Dona Aparecida. A Dona Aparecida, que eu... Morou aqui muitos, talvez 40, 50, não, morou 70 anos aqui, quase 70 anos. 70 anos, então ela deve ter nascido aqui, né? Provavelmente nasceu aqui, viu, aqui, a da mãe dela. Então, aí eu vi que tem algumas plantas aqui, né, na volta da casa, então eu vou tentar mostrar para o João, né, algumas plantas, algumas ele já conhece, né, e eu trouxe de presente algumas mudas para ele, que eu vou dar para ele plantar, né, a gente já cavou aqui um canteirinho, e já vamos misturar o esterco e eu vou pedir o compromisso do João que você vai vir regar aqui todo dia que não fizer sol. Tá, tá bom, João? Que eu gosto que meus filhos sobrevivam, viu? Beleza. Então tá, tu me pergunta se eu tenho filho? Eu não tenho filho, biológico, mas essas plantas são meus filhos, tá bom? É isso aí. Bom, agora vocês vão conhecer a carinha do João, talvez vocês já viram ele em outros vídeos. E o João, depois a gente se apresenta. Vamos pro trabalho primeiro? Tá legal. Vamos lá. E vamos então. Lá. Olha, vamos essa plantar. Caixinha aqui é o que eu trouxe para você. Pegar as plantas, né? Eu não lembro de tudo. São mudas. Então esse aí já é o boldo. É, o boldo tá aqui. Esse aí já é o boldo. Você já reconhece o boldo, né? Velho de guerra. Então, primeiro vamos fazer o seguinte, vamos misturar o esterco. Isso aí. Eu acho que pode botar tudo esse esterco aí. Isso aqui vai tudo. Aí você dá uma misturada. Vou misturar e vou plantar. Isso aqui vai tudo, tranquilo. Esse esterquinho já tá curtido aí do curral. Que eu vou deixar mais superficial, mas já tá bem curtido. O João tá numa parceria aí com o seu Juquinha, né? Vocês estão engordando as cabeças. Uns 10 cabeças de gado. E aí o esterco eu juntei ali no mangueiro. Até aqui já tá bem, tá mais superficial. É, como... você pode... Ó, e outra coisa, João. Você sempre pode colocar a cinza do fogão, porque o João tem um fogão a lenha. Tenho cinza. Que eu ainda não vi acesa, né? Não sei nem se funciona direito. Funciona, eu uso. Funciona. Mas pode sempre colocar assim. Agora, a cinza não é legal você colocar quando você vai colocar a planta, porque ela precisa de passar por um processo para perder aquela força dela, né? Que a pessoa fala. Então você tem que jogar uns dias antes, assim, pelo menos uma semana antes, jogar uma água, porque daí ela perde aquela coisa tipo calcário, né? Calcário tem que ser antes. Isso, pra não queimar a planta, entendeu? Bom, ok, vamos pegar. Basta o esterco que é a coisa, né? O boldo. É, o boldo, vamos fazer só sem enfiar. Só sem enfiar no chão, O boldo é super fácil, ele não vai conseguir morrer, a não ser que alguém pise em cima dele e tire ele sempre do chão. O que mais que tem aqui? Isso aqui, ó. Esses dois aí são um favacão. Eu acho que você tem favacão lá embaixo? Favacão? Acho que eu já vi esse pé ali embaixo, não vi não? Vamos pôr ele mesmo? Põe aí, põe os dois juntos um do outro para você saber que eles são a mesma planta. Tá. Vamos ver o que, que mais tem aí. Isso aqui é... Essa aí é a serralha, serralha que não morre. Tá. Tá? Deixar aquela também. Então é só se enfiar na terra também, essa aí não vai morrer. Tá. O único que pode morrer aí é o favacão, porque ele precisa de um pouco mais de cuidado. Tá. Você não joga. Isso aí as folhas vão murchar e depois ela vai rebrotar e nunca mais vai perder aí, cara. Legal. Tá bom? Umas coisas aqui, chuchu. Então eu trouxe. Essas raízes aqui. Eu trouxe essas raízes aí, são açafrão, que era da minha horta. Né? A cúrcuma, né? Cúrcuma. Na verdade açafrão não é açafrão, terra, né? É açafrão da terra, da terra, é cúrcuma. Tá. Aqui é tranquilo também, é só enterrar. Então isso aí ele vai dar umas folhas e no ano que vem, nessa época, você vai colher ela de novo, porque ela vai ter secado as folhas, tá bom? Tá. As outras você pode plantar em outro lugar. O que mais que tem ali? Tem um chuchu. Chuchu tem bastante chuchu aqui. Chuchu você já tem, então tem não... muito chuchu, Foi presente de... Que não... Não, mas a gente dá pra outros. Dá para outras pessoas. Tem gente precisando. Peraí. Tem uma cúrcuma, tem aqui outra raiz. Sabe que é isso aqui? Inhame. Tem uns inhames, Inhame, planta, né? Esses inhames aí, Inhame. Isso. Esse é o japonês?
Não. Ah, e tem a taioba, cara. Caça a taioba, que tem uma... aqui, não, não. Aqui tem uma taioba, ó. Essa aqui. Não, taioba essa é importante. Legal. Taioba, eu não vi taioba aqui, não. Não, taioba também não vi. Então você plante, é. Taioba pra mim vai ser muito bom. Plante a taioba, que a taioba, não, taioba é vai ser que o bem legal. O mineiro conhece e gosta, né? Taioba é muito bom. Muito bom. Eu legal. Adoro taioba, mas não tinha. E aí você pode plantar mais, planta mais curto. Esse zinhame é legal. Pra, planta o zinhame também, então. Pra terra aqui é bom. Plantar aqui junto. Isso. Inhame, de todas essas plantas aí, a única que vai exigir um pouco de cuidado é o favacão. Tá. Mas mesmo assim, João, por favor, você jogue água. Tá. Essas outras a gente pode espalhar. Cada três dias, né? Dá mais um inhamezinho aqui que dá uma... Tá, uma fechada. Uma diversificada. É. Eu acho legal essa diversidade. Então, acho agora... chuchu não, chuchu a gente tem bastante. Tudo bem, então a gente depois... Dá pra outra pessoa que precisa, né? Legal. Depois aqui a gente... fechou, né? Aqui fechou. Tá. Então, vamos mostrar algumas coisas que tem aqui na horta, tá? Ah. Aqui já tá vendo que tem também a capim-santo. Capim-santo, capim-santo. Ali também tem capim-santo. Ali tem babosa. Babosa, isso. Ali tem a jararaca. É, aqui uma jararaca que tá aqui. Não vai bulir com ela, João. O João tá louco pra ver o buraco. Não, não, só tô olhando, mas na verdade é assim... Eu respeito o espaço dela, só quero que ela, em algum momento, vá buscar outro espaço e não fique aqui no entorno da casa. É, mas na hora que acabar a comida dela para ela aqui, ela vai. Não ter uma... É. Não colocar, nem eu colocar a vida dela em risco, ela colocar a minha vida em risco. Legal. Você tem um pé de alecrim aqui também. Alecrim, é, outra babosa aqui. Outra babosa escondida. Isso aqui, Chico, o que que é? Então, isso aí, eu não sei se é a buva, a tal da buva, que é uma punk também. Mas eu não vou dar garantia pra você. Ela tem, ela tem um sabor meio picante, se você comer, bota na boca assim, ela pica um pouquinho? Não, é mais um... Deixa eu ver. Um amargo? Pode até ter um picante leve. Eu acho que é a buva. Um picante leve, né? Muito leve. Pode ser. É ela mesmo. Pode ser. A buva é uma punk, eu não costumo comer. Isso aqui é funcho, isso né? Isso aqui é funcho, é funcho, isso mesmo. Não é o que chamam de erva doce? É erva doce também, alguns chamam de erva doce. Isso aqui, ó, isso aqui acho que você conhece, né? Isso, arruda. Arruda, conheço. Arruda. Conheço. Você bota de vez em quando atrás da orelha ou não? É, eles falam que é pra... Proteção, né? Proteção, né? Uma olhada e essas coisas. O que mais que tem aqui? Aqui tem um pé de hortênsia, que é flor. Essa é flor. É. É da flor aqui, eu vejo a flor. Aquilo eu não sei se é a açucena, que eles chamam. Aqui? Aquela ali, flor. É. É a flor também. Eu vejo aí como. Da flor não utilizo pra nada. Legal. E isso aqui também é a hortênsia. Também tá bom? Vejo flor, é. É isso aí. O que mais que tem? Vamos ver, procurar aqui. Isso aqui é mato. Ah, tem um hortelã aqui, cara. Hortelã aí? Tem bastante hortelã, viu? Você tem bem hortelã, ó. Quando você precisar de hortelã, ah, tem. Ah, essa aqui é. Essa aqui é bem. Essa aqui tá legal até. Você conhece, tá até né? Bonita. Não tem tava dúvida, meio né? Seca ali. Essa aqui eu conheço legal. Então, tem umas outras aqui. Olha, tem essas pequenininhas aqui, ó. Essa aqui, ó. Vou mostrar direitinho. Essa aqui não. Não, essa é o matimango que você botou na mão. Ah, é o matimango, essa aqui. Essa é o matimango, é. Tá. Que eu acho que serve pra dor. Eu não uso muito matimango. Eu usava pra... Pra essa aqui, é outra sim. Artemisia, Artemisia? Isso é. Cheira ela pra você ver. Ela é parente da losna. Algumas pessoas chamam ela de Artemige. É. Mas é a mesma palavra, né? Ela é da família da losna e ela é bom pra tudo que é do aparelho digestório. Ah, tá. Tá certo? Tipo boldo assim, não? Parecido com boldo, a utilização? É. Pra o aparelho digestivo, né? Isso é. Você também chama digestivo porque você é do tempo antigo, né? Mas esse agora diz que mudou para digestório, né? Digestório? É. Politicamente correto, não? Eu não sei, não, é mudança medicinalmente mesmo. Correto, como o senhor só é médico. Isso é flor, né? Isso é cheflera, é flor. Flor também, vejo. Isso aqui dá uma... É, na verdade, não é flor isso aí, é uma folhagem, porque a flor dela é muito discreta. É, eu vejo, mas dá umas flores. Eu é uma flor meio esbranquiçada, assim, é. Flor, até tem uma rosa aqui. Tem roseira? Tem, isso aqui é uma roseira. Aonde? Aqui. Ah, isso aqui é um hibisco, cara. Roseira, isso aqui é um hibisco. Mas isso é flor também, não é não? É flor, é. Ah, flor, eu já vi. Só que hibisco se come, viu? Isso aqui é a tal de espada de... Eu acho que é de São, espada espada de São, Jorge. São Jorge. Tem a de Santa Bárbara e a de São Jorge. Essa eu não sei São Jorge. Qual é qual. Ela, uma vez ela comentou você que era São Jorge. Você sabe a diferença? Eu não sei a diferença. Eu também ali não sei. É a tal da erva doce, né? Aqui tem mais erva doce. Mas assim, ó, tá bom pra você saber essas coisas? Ah, aquilo é açafeixe, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui, essa aqui é açapeixe. Essa aqui é o açapeixe. Essa eu conheço bem, dá aquela flor que a abelha adora. Isso, o açapeixe é uma punk também, cara. É. Se você pega essas folhas mais novas, você pode fazer ela milanesa
passa no ovo, passa na... É tipo aquele peixinho, né? Tem tipo a mesma, peixinho, é parecido, exatamente. Só que o peixinho é mais peludo, né? Mais aveludado. É, o peixinho é mais peludo. Aveludado. Dá pra, né, você fazer... Ah, a roseira tá ali, ó. Essa roseira, é uma roseira. É. Essa aqui é alguma coisa? Deixa eu ver. Então, eu não sei se isso aí é carqueja doce. Eu pensei que fosse carqueja, mas... Pode... Mas não é o carqueja. Não, não. É uma folha grossa, parece um carqueja. Não, eu não sei o que é isso, e o carqueja, cara, é mais fino, né? Eu não sei o que é isso, se isso é... Eu sempre achei que fosse carqueja, depois eu falei, não, isso é um tipo de cacto. Porque ele dá uma folha grossa. Tá com cara de cacto e eu não sei o que é. Tá bom? Tá. Ô, João... Bom, onde que nós vamos? Você quer você contar a sua vida? Vamos escolher um lugar aí. Se você quiser ir pra cá e dar uma... Vamos mandar uma volta? É, aqui pelo canavial. Então vamos. Aí você já conta o que você vai fazer aqui, né? Tá. Ela vai... Aí, João, antes da gente ir embora, a gente... Poxa, só se eu cavar um pouco mais aqui. Não, mas na... não, ela pode jogar em qualquer lugar aí, não tem problema. Porque depois é que eu vou. Depois você... É, então. Aqui, ó, aqui, mas deixa, vamos explicar o que a gente tá fazendo. A gente tava indo embora, mas aí eu lembrei do João que a gente tem que molhar as plantas, porque tá seco, né? Aqui faz tempo que não chove. Molho primeiro. E essas plantas novas tem que molhar. Não, coloca a batata doce. A batata, né? E aí eu lembrei que eu tinha uma batata doce. É, eu tinha uma batata doce roxa, que o João vai colocar aí, mas para depois tirar a rama. Agora eu vou aguar. Agora você vai aguando, isso. Isso mesmo, ainda bem que você não jogou o balde inteiro, porque senão você ia lavar a terra mesmo. O legal era você ter um regador ou uma mangueira que chegasse até um aqui, cara. Aqui. Eu preciso de um regador. Não, mangueira minha chega aqui. É, então, uma mangueira que chegue aqui. Ela chega, eu água com a mangueira aqui. Aí todo dia que você não lembrar de regar isso aqui, eu vou me puxar seu pé à noite. Tá bom. Aí você vai acordar no escuro e vir regar aqui, João. Beleza. Tranquilo, vai achar que eu vou lembrar. Não, é importante. É. Até para começar a sua conexão com a terra, porque você já comprou essa terra há um certo tempo, mas a mão na terra mesmo, você botou alguma vez, né, já? Eu pus, capinou, alface, colhi. Não, já colhi alface aqui, já colhi. É, já teve bastante coisa aqui que eu colhi. Ah, já teve. É, milho, plantei milho, plantei a cana. Então já tô... Mas você capinou o milho e a cana? Não, capinei. Capinou? Capinei, plantei. Tem calo na mão já? Ah, vou te falar, a mão já... Deixa eu ver. A mão de... Já, tá, você tá pode até dizer, mas, né, isso aqui era... Tá, era pior. Tá começando, já. Mas eu uso luva, ainda uso luva. Você usa luva? Eu não vou bem, não. Luva e bota eu sempre uso. É, bota é bom, porque agora aqui do lado... Juquinha... Pô, o Juquinha não, nem sente mais. Mas eu ainda... É, nós ainda sente, né? É, não, mas eu uso luva, geralmente uso... Mas eu capino com escavadeira, uso aquela... escavadeira manual, faço os morão, conserto cerca, já... Ah, você já fez tudo isso? Não, conserto cerca, aqui eu faço tudo, capino lá, planta daninha no morro, uso foice, aqui tudo, foice, martelo, lavo banheiro, lavo cozinha, faço comida, roupa. Lavo roupa... Então, essa parte não vai contar depois, aqui, então... Aqui tudo, tudo, eu sou aquele cara o seguinte, falou que é pra fazer as coisas, eu nunca... Você não espera? Nunca esperei, sempre fiz, vai lá e faz. Aí eu vou... É curral, mexo com boi, dou alimento pro boi, limpo as fezes do boi, o esterco, faço para fazer o esterco. Então isso não tem mau tempo para mim. Tem tempo, legal. Não, aqui. Beleza. É... Então vamos preparar para subir lá, vamos dar uma volta aí. Vamos. Aí lá de cima a gente mostra mais a paisagem, legal, aqui, né? Legal. Você vai sair por aqui? É, sair por aí. Aí essa casinha já estava aqui quando o João chegou. Tem o quê? Tem 3 quartos, né? 3 quartos. Ah, a gente podia mostrar a casa primeiro, né? Quer não? Mostrar? Tem eu problema. Acho que sim. Vamos lá? Só preciso limpar a lente que você jogou um pouco d'água nela. Ah, desculpa. Não, normal. Uma... É, tava na sua mão. Não, você quer uma... Não, já... Não precisa nada, não. Já limpei. Quer mostrar aqui, então? Vou mostrar a casinha. Ela é bonitinha, ajeitadinha. É. O João falou que era simples, né? Falou, achando que eu ia achar ruim, mas eu achei muito bom. Casinha assim. Da roça. Forradinha. Você vai fechar aí? Eu vou deixar aqui que vai. Essa é uma levar lá, né? Aqui são 3 quartos, Chico. Ah, esse quarto aí que você ofereceu pra mim, na verdade, eu queria ficar. 3 quartos, esse aqui é o menorzinho deles. Como sempre, os quartinhos da roça, pequenininho, né? Quartinho pequenininho, sabe? É bem casa, aqui é a casa da roça mesmo. E eu vou manter, o mesmo que eu mexo aqui uma coisa, eu vou manter casa da roça. Eu sempre falo aqui que eu respeito o que eu encontrei. Tudo aqui eu não modifico absolutamente, não tiro uma pedra do lugar até entender a sua função.
e até entender quem morava aqui, e até em respeito aos antepassados, eu respeito muito isso. Eu entrei naquela porteira ali, fiz poucas modificações, trabalho, eu tenho até um lema aqui que eu passo para todos: manter, mudar se possível, melhorar se possível. Tá, Mas como se for para mudar para melhorar, tudo bem. isso, um dia eu devo tudo que eu puder, ver uma que não tem uma função ou que eu posso melhorar a função, eu vou mexer, mas com muita consciência. Então não cheguei aqui simplesmente, vou colocar a casa embaixo e vou fazer outra, não. Até porque por Não, respeito mas essa a casa tá boa. muito Ela boa, tá bem muito boa. construída, não tem rachadura, não tá Eu velha. mantei a casa aqui, é a casa da roça, é a casa que eu buscava. Legal. O piso aqui de, como que fala? Piso frio, né? Piso frio. Cerâmica. Aqui tem uma sala. Uma sala, essa sala aqui, Chico, eu devo realmente mudar. Aqui eu Ah, devo, você vai quebrar essa provavelmente vou parede. quebrar e vou fazer realmente uma sala, aí vou mobiliar e tal, devo mexer nas cores, trocar os pisos, algumas coisas eu realmente tenho intenção de mexer. Aqui é o seu Mas quartinho que você dorme. mantendo a função, esse é o quarto que eu Que é menor durmo. que o outro até, né? É Menorzinho. menor do que aquele outro, Todos os cômodos têm forro? Tem, né? Tem, tudo Tem. com forro. Aqui, então, vai ser a sala que a gente vai Vai emendar. fazer essa Acho que sala. vai ficar legal Eu emendar o devo forro aqui. usar as janelas, devo colocar janelas de madeira, até porque janela de madeira você viu na Luzia. Tudo era janela de madeira. Eu devo fazer, inclusive, uma casinha azul e branco, que sempre foi meu Azul e sonho. branco é Azul e branco. bonita a A cor, casinha de é. azul e branco com telhadinho, esse telhadinho assim. Então, assim, sempre foi o meu. Lá no meu inconsciente, eu sempre vi essa coisa. Deve ter sido coisa do passado, sei lá, mas está presente muito forte para mim. Eu vim Legal. para isso. Agora, você falou da janela de madeira, né? Essa janela, ela tem uma vidraça. E essa janela da roça antigamente não tinha vidro. Eu vou Eu fazer acho sem que vidro. você vai fazer É, a sem minha vidro. ideia é aquela que abre Eu sei a qual que coisa é e essa põe forma. aquelas, eu não sei se é tramela que eles chamam, Tramela, tramela, que coloca tramela, tramela, é. entendeu? Tinha uns que coloca até uma, na casa da minha tia, tinha um que coloca até uma, como se fosse um reforço, uma tábua. Ah, é aquela trava É, assim, uma né? trava. Pra tranca, Isso, tipo por dentro para trancar mesmo, trancar. Mas né? eu tenho meus avós, ali no passado ali avós Você e tal, já que viu eram isso? casas de madeira, de casas assim, geralmente azul e branco, estilo português, né? Geralmente de madeira e abrir a janela assim. E tem umas que tem aqueles vidrinhos com as Então, João, vidracinhas isso que também, eu que ia eu te acho muito falar. bonitinho. Eu acho legal você botar vidraça, porque no dia que tá frio, você pode fechar o Acho vidro e legal. vai ter iluminação Não, dentro, acho né? legal. É Eu vejo importante. essas assim, só quero ampliar um pouco a janela, sem, obviamente, a casa Ah, você vai fazer inteira. maior que essa. Talvez elevar um pouquinho o pé direito e mexer um pouco na dimensão Da das janelas, janela, para ter para um ficar aquela pouco janelinha mais. A azulzinha, casa parecer parece ficar aquela. maior. Como eu falo assim, aqui é a minha finalidade aqui é fazer uma agricultura familiar, tudo pequeno e tal. É um pequeno pedaço de terra, mas uma mini fazendinha. Eu quero viver numa mini Um fazendinha. pouquinho de tudo. Um pouquinho de tudo, e tudo no micro. Tudo, eu nasci pequeno, quero morrer pequeno. Quanto você mede? É uma ideia. Olha, é quase 1,70, Quase Chico. Então, 1,70. eu já sou pequeno de natureza. A ideia é me manter assim. Legal. Mas é o que a gente vai levar dessa vida. Vamos mostrar. Esse aqui é meu quarto, né? Que eu tô Bom, então o dormindo Chico está aqui. aqui nesse quarto. Eu tô aqui. Acender Deixa a eu luz acender para a você luz. aqui. Vou mostrar a minha bagunça. Quer que abra a janela? Não. Não, não precisa, não. Legal. Aqui está o Chico, aqui está o moratório, Chico. Ah, Acho legal oratório. você mostrar. Vamos lá, vamos lá. Quando eu Entra vim aí. para cá, a medicina às vezes nos afasta, a gente fica muito científico, muito objetivo, muito ligado à Frio. ciência e tal, e vai se afastando Da da espiritualidade. espiritualidade. Vamos falar de espiritualidade, não de religião. Então eu aqui eu tenho me espiritualizado. Aqui é um lugar que está me trazendo um conhecimento para dentro. Na verdade, eu não larguei a capital para vir para o interior. Eu estou largando a mim mesmo, aquela, vamos Está dizer assim, a largando o personagem fachada, que você estava o vivendo. personagem, o teatro, e estou vindo para cá para ser eu mesmo, para me espiritualizar, ser eu o verdadeiro. Posso falar se você está se reconectando com você mesmo, com a sua Reconectando comigo essência? mesmo, porque essa, na verdade, é a grande transformação, ou pelo menos a grande aproximação, ou compaixão com a gente mesmo, é nessa busca. Essa busca da espiritualidade, a busca do encontro com o divino. E é isso que eu estou buscando realmente o um encontro com o divino. E como a gente
digamos assim, a gente se sente desconectado, a gente não sabe como se comunicar com o divino, ou eu não sei, então eu coloco assim, eu estou colocando os meus intermediários. Então eu fiz aqui esse pequeno oratório, pra, Sim, é São independente, é José. São José, É. é Dona Nossa Senhora, é Bernadette, que é uma que viu Nossa Senhora Sim, e sei. tal, e essa aqui é Aparecida, que até a dona me deu aqui. E aí a minha ideia aqui, isso aqui poderia ser uma pedra, poderia estar vazio, mas é a conexão, é isso aqui me conectar com o divino e eu buscar das portas para fora, dentro, reconhecendo a natureza, o que que é isso? O que que é se espiritualizar? E o que que eu sou em relação a O isso, que né? que eu sou em relação a isso? Mas é incrível, eu já estou encontrando muito as respostas aqui, nesse pouco tempo, 1 ano e meio que eu estou aqui. Nós já vamos entrar nisso? Já é assim, mais ou menos, é só um apresentando a casa, mas é como entrou o oratório, já está tendo esse encontro, já vários sinais Então, um dos aqui sinais que já eu acho estão muito me. um importante que eu acho assim, você foi muito bem recebido aqui e você encontrou pessoas Muito que te bem, acolheram, muito bem. que te deram as mãos e está trabalhando junto com elas já, Muito bem. não Eu é isso? considero aqui um território sagrado. Aqui é um território sagrado. É incrível como aqui. Eu fiquei 5 anos buscando, Chico, um lugar, fazendo estudos, o que que eu ia fazer, água, montanha, terra Você ficou boa. 5 anos, 5 anos cara. pesquisando, Tipo fazendo. assim, viajando para escolher o lugar que você Viajei o sul de queria. Minas todo. Eu Mas você sou sabia. mineiro, minha origem é Você mineira. nasceu de Barbacena, Nasci em né? Barbacena, sou de origem mineira. Mas eu fiquei estudando, me aprofundando, como comprar uma terra, que água, que o caminho, isso é. Então, essas informações, o que que você foi buscar em cada vez que você estava indo atrás de uma terra, o que que você considerava? Vamos falar isso Tinha depois? importante? Vamos. Vamos falar, porque Vamos. eu estou achando que esse ambiente aqui dentro do quarto, um ambiente lá fora de Perfeito. natureza, Então a vai gente ser mais sai e legal. comentamos isso. Vamos lá, Ok, então. ok. Então Apaga a luz. só quis mostrar esse oratório, o que que ele representa para mim. Legal. Tá? Aqui chega um banheiro, aqui a cozinha. Banheirinho que eu já tomei banho, gostoso. Água bem quente, gostoso. Quentinha, água E bem quentinha. farta, e É, uma água bem farta. quentinha. Muito É. boa. Aqui é um outro quarto, Chico. Nossa, é mesmo, né? Aqui Tem. até os meus. Gente, pera um Geralmente. pouquinho, tem 4 quartos? 4 quartos. Ah, nós falamos quantos? Eu tinha pensado três, Não, 4 quartos. mas é que eu fiquei É, tão quatro perdido quartos. aqui. Aqui uma cozinha, que eu Essa uso mais cozinha. para. Assim, pro Um dia a dia. apoio. É, porque a verdadeira cozinha para mim tá lá fora. Tá Tá lá o fogão a fora. lenha, tal. E eu uso, você acha que eu não uso, mas eu É, uso. não, mas que a gente não deu tempo de Não usar deu ainda, tempo, não né? tivemos tempo. É. Eu já fiz várias coisas nesse fogão a lenha. Essa área aqui é deliciosa. Essa área geralmente é onde eu realmente frequento. E aqui a gente É. fez as Eu refeições, fico muito aqui, recebe viu, as Chico? visitas. Muito aqui. Aqui todo mundo vem, os vizinhos, vários vizinhos já vieram almoçar aqui comigo. Faço geralmente um feijão, um arroz, uma couve. E aqui já está sendo um ambiente de comunhão com os meus vizinhos. E a gente tem feito várias confraternizações aqui, encontros e É, mas tal. o local E o ele local é favorece, todo né? mundo que vem para cá, daqui os vizinhos, não só os vizinhos, mas meus familiares, meu filho, minha mulher, netos, minhas netas, minha filha, meu neto já esteve aqui, amigos de São Paulo, amigos do Rio. Aqui eu já tive encontro com dois ex-cunhados aqui, da irmã, cunhados da Bruna, com cunhados. E nós falamos, fizemos uma revisão do passado. Então é um encontro de. É aqui realmente há algo aqui de espiritual. É, Aqui mas as é o seu momento pessoas. também de É, buscar as isso que está pessoas. E favorecendo, né? parece assim que o coração aqui cresce. As pessoas vêm aqui É e abrem o propício. coração. Então são encontros, olha, encontro de 40 anos aqui com esses dois Você não ex-cunhados. via, 40 anos você não Não, eu via. não via. Eu vejo assim, mas. Não assim, foi uma coisa Ah, muito mais íntima, mais profunda. profunda. Conversamos sobre o passado, sobre a juventude. Aqui tem, realmente tem É assim, essa mágico. coisa bacana, tem essa magia. Aí, ó, vou mostrar, ó, aqui que você lava sua Aqui, roupa. exatamente, como eu tenho que fazer tudo, eu realmente faço. Aqui eu lavo a roupa, aqui mantenho. Aqui eu tenho um ambientezinho aqui, como eu quero mexer com Ah, você quer cachaça, mexer com fazer um cachaça, pouquinho de né? cachaça, eu já tenho já um barrilzinho, já envelheço uma cachaça aqui. Aqui nós temos um Esse forno, forno. Você já usou esse forno? já usei já fiz aqui, já assei aqui pedaços de leitoa e tal, e pizza. E como é que você usou esse forno? Porque não é Usa, fácil, né? não, a Você gente, sabe, né? eu coloco a lenha aqui dentro, É. aí a gente deixa ficar branco no teto,
acabei aprendendo, deixa o teto ficar branco. Você perguntou como que usa, né? Porque é a primeira vez que usei, queimei um porco. Fica branco, eu não acreditava que isso aqui tá escuro pela forragem e tal, fica depois claro. Ele fica clarinho. Quando ele fica clarinho, a gente tira, aí já varre tá naquela temperatura, varre a brasa e fica na temperatura em torno de 200, você espera um pouco, dar aquela esfriada, aí você pode assar broa, ela fazia broa aqui, ela é conhecida na cidade como fazia broa, é... Várias coisas, vários assados ela fazia aqui. Dona Aparecida? Dona, né? Aparecida. É. E eu já fiz pizza, já fiz... É, tem várias e coisas. E cadê aquele negócio de enfiar ali dentro? Tem? Você tem? Tem. Aquela pá? Tem, ah, tem acho que tá ali, tá, eu tô vendo. Não, tá, tá aqui, ali, tá ali, tá ali, tá ali. Agora que eu tô vendo. Tinha a dela era um pouco mais difícil de manipular. A dela era de madeira, de sério. De madeira. E eu acabei... É por causa da borda grossa, é ruim, borda, né? É, pôr uma pizza, uma coisa, acabei tendo que pôr aquela ali, entendeu? Mas legal. A dela tá até por aqui. Entendeu? Então tá bom. Tá. Legal. Ali o que você tem? Você tem um... Aqui esse quartinho. É um galinheiro. Ah, era galinheiro aqui? Galinheiro, quer vir aqui? Ah, que interessante. Eu acho que a gente não tinha ido aí ainda, né? Não, nós viemos, mas muito rápido, Chico. Ah, não, porque a gente abriu a porta. Agora aqui, eu fiquei cismado de pisar nesse chão. Não, aqui eu realmente, aonde eu passei por ela. É onde você viu a cobra, né? Eu passei por ela. Não, é só nós olhar bem, vai. Eu tenho muita espiritualidade. Eu não acredito que o animal agride a gente, não. Eu sou um cara assim que eu acho que... O animal está aqui na natureza, eu respeito, não vou... É, mas a gente tem que ficar atento, a gente tem que fazer a nossa parte, né? Se a gente não ameaçá-lo, ele não vai nos agredir. É uma questão de ele se sentir ameaçado. O animal mata, nós não somos a presa dela. Sim, sim. A presa dela são roedores e tal. Ela não está nos caçando. Agora, ela obviamente, se ela se sentir ameaçada... Se sentir ameaçada, ela vem, né? Contra-atacar, vai se defender. E você pensa de criar galinha, não? Não, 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 não penso. Você não quer ter nenhum bicho, tenho, né? Eu tenho um... A gente está falando do autoconhecimento. Então, eu sou um cara que tem o... Não posso dizer limitações, porque... Não sei, não podemos chamar isso de limitações, mas eu não tenho... Eu tenho um coração muito coisa com o animal, com qualquer ser vivo. Então eu não mato nenhum ser vivo. Isso que considero a praga, que eu considero desequilíbrio, eu pego, pode ser um insetozinho, se ele está morrendo, eu levo ele para um cantinho, deixo lá e inclusive peço ao divino por ele, pela natureza, pelos bichos e tal. E não mato, deixo que a natureza siga o seu curso. Uhum. Outro dia eu vi um besouro numa teia de aranha, não matei a aranha para não comer o besouro e não tirei o besouro. A natureza segue o seu curso, ali é o curso da vida, mas eu não interfiro, mas também não vou matar a aranha nem vou matar o besouro. Então eu tenho isso. Então, por exemplo, uma galinha, eu como a galinha, você vai perguntar assim, eu tenho certeza que você vai perguntar, não, você come a galinha? Como galinha, mas eu não tenho condições de matar. Então para isso eu prefiro não criar, não vou criar. Tá certo. O boi mesmo, eu quero. Você já está reconsiderando, né? Estou reconsiderando. Eu acho que eu vou lidar com os vegetais, que também são vivos, com a terra, que também é viva, porque tudo é vida, mas eu não vou mexer com animais, não. Legal. Agora, então, aqui nós estamos com uma jabuticabeira aqui atrás, tem várias aves de frutas, né? Urucum. Aqui tem urucum, que você já conhece. Ali é muito... Aqui tem muito... deve ser amora. Eu não sei exatamente, nunca vi a fruta, sim. Viu? É, amoreira, Ali banana. A bananeira. Ali tem muito, dá muito chuchu também, agora tá seco, mas ali carrega de chuchu, né? Carrega de chuchu. Tem uns pés de café ali atrás, né? Café, já colhi café aqui, Chico. Colhi aqui café, até depois tem amostra de café. Eu colhi uns 3 quilos, até uns 4 quilos de café aqui. Beneficiei o café. E torrou. Torrei. E basicamente desse cafezal e desse aqui, ó. São dois pés de café. Esse é jabuticaba. Esse também é outra jabuticaba. Ah, e aqui atrás vamos falar isso aqui, é o guaco. Guaco. Pé de guaco. Que outro dia você foi socorrer um vizinho com guaco, né? Fiz um chá de guaco com limão, casca de limão, caldo óleo. Fervi e coloquei. Foi guaco. Ah, e gengibre. Gengibre, legal. Limão, e o vizinho, com 79 anos, o seu Vicente, nossa, ele falou, eu fiquei muito bom da tosse, ele estava muito mal, meio com bronquite, um pouco de sibilos e tal, aí chiado no peito, aí ele ficou super bem, super bem. Eu costumo nesse xarope assim, colocar, xarope não, nesse chá, colocar favacão, poejo também, é bom. Tá. É, para falar para você, porque você acha que tem aí. Provavelmente tem, eu não conheço. Eu então, acho que eu já vi. O aça-peixe também. Fumo. O aça-peixe é bom. Também? O aça-peixe também é bom, isso aí, para problema que a gente pulmonar. Acabou de pegar ali. Problema pulmonar, tá. Agora legal. Que eu lembrei, tá? Café, aqui é abacate. Aqui é abacateiro. Esse abacate dá muito abacate, viu? Eu não sei se foi aqui que eu vi o afavacão, foi na casa da Luzia. Não, você me falou.
Mas você me falou foi na Luzia. Foi na Luzia, né? Eu lembro que você mostrou, mas lá não. Ah, não, foi aqui, aí ele leia. Ah, foi ali? Não, aqui, eu tô vendo ele aqui, ó. Ali, ó, tá do lado do pé de limão, vamos lá. Nós viemos aqui ver, né? Vamos lá, que você vai, você vai lembrar, porque agora... O gato entrou aí, ó. O gato pulou aqui outro dia. Aqui, Chico, tem... fumo. Ah, aqui tem figo. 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 É. Tem fumo também. Tem. Você mostrou o fumo. Aqui, ó, o fabacão tá aqui, fio. O fabacão tá ali, ó. O limão. É, tem o pé de limão. Essa aqui é uma laranja que eu já plantei, isso aqui já é. Que a formiga que também já plantei aqui. Já é, gostou muito. É, mas tá vivo, viu? Ó, vem aqui, ó. Esse tá aqui, vamos lembrar do fabacão, que é esse aqui, filho. Esse aqui você não vai esquecer mais, ó. Esse aqui. Esse é o fabacão. Você pegou a... Então, eu falei pra você que tem um isso aí... cheiro realmente, até eu falei de orégano. Isso aí, você sabe o que dá pra temperar? Você sabe o doce de mamão que você fez? Você coloca essas folhas aí. Casa com... Casa, porque lembra cravo e canela. Lembra cravo da Índia. É. Então você pode botar isso em qualquer doce que mamão. Você fizer, que não tenha cheiro forte, né? Olha o gado ali, ó, viu? A gente já tá... Ah, esse aqui que é o que você tá engordando, né? É. Mas tá bonito essas cabeças, hein, bicho? Estão muito bem cuidados, viu, Chico? Não, tá mesmo. Eu sempre olho, eu procuro cuidar realmente com muita dignidade. Dignidade. É. Pode falar amor, né? É, dignidade. Eu dou o máximo, assim, não deixo sofrer. Eu vejo, tudo que eu percebo que o gado precisa de cuidado, eu cuido. Uhum. E não viso assim o lucro, porque a gente tem que cuidar também. Escuta, ó, você tem umas ramas de mandioca aqui pra você plantar. Tem. Deve ter até mandioca aí embaixo, viu? Pela idade do pé. É. Isso aqui tá antigo já aqui. Eu acho que já tem mandioca aí dentro. Eu uma vez tirei aqui. É. Tirei aqui desses pés aqui alguma coisa. E esses figos? Ali o café florido, Chico, ali debaixo da... Ah, o café tá com flor mesmo, florido, é. Tá mesmo. E essa aqui deu flor agora, eu não tinha nem visto. Ele tá num pé ele aqui de... Ele costuma dar em setembro a flor. Eu acho que esse pé tá morrendo, viu, Chico? Não, eu acho que ele já era. É uma laranja, uma focã. Eu acho que ele já era. Carregou muito o ano passado, mas esse ano eu tô achando que a formiga, não sei o que foi. É, mas ele sofreu com a geada formiga, também, ele sofreu. Né? A geada pode ter matado, mas eu vou ter que... Ah, escuta, isso aqui é pimenta, viu, cara? É? Esse aqui é outro pé de pimenta que eu tinha falado pra você que tinha. Essa aqui? Você espera que ela venha. É, aqui? Deve ser a cumari. É? É. Se a formiga não der cabo... Vou ter que ver o que é, porque não... É pimenta, é. Você não tira ele não, que é pimenta. Não, vou deixar. Você gosta de pimenta, que adoro eu sei, pimenta. Né? Adoro pimenta. E a cumari, então, eu adoro, porque ela é muito leve. Ela não é sabiá muito... Sabiá adora, pássaro adora essa pimenta. Pois é, eles que espalham, né? Eu aqui, tinha te perguntado. Chegou, aqui, é, tá botuado. É. E olha, sem nada, hein? É. Tá geada, andou... Escuta, o figo, você já colheu figo daqui, não? Muito figo, fiz muito doce de figo. Ano passado eu fiz... Figo assim, verde. Figo verde, peguei, não deixo muito amadurecer, às vezes deixo pro pássaro também, que eu divido, viu? É. Eu tenho essa consciência de dividir um pouco com a... Com os bichos, né? Com os bichos. Eu pego um pouco pra mim, um pouco pra eles. Um pouco pra mim, um pouco pra eles. E dividimos. Escuta, como é que você fez o doce de figo? Como é que você fez pra tirar a casquinha dele? Não, eu não tiro. Você deixa com a casca? Eu colho verde. Mas então você faz os furinhos pra entrar o açúcar? Faço um furo, exatamente. É. Coloco, lavo. É. Depois coloco direto pra fervura. Jogo o açúcar cristal. Uhum. Geralmente eu ponho, que eu te falei, os meus doces são menos doces. Eu ponho, ao invés de colocar meio pra um... Eu coloco 20, você 25, coloca metade do 250 que tá... gramas de açúcar para 1 quilo de doce, por exemplo. Aí eu faço menos doce e aí dá a fervura e faço esse com o próprio garfo, eu furo. É. É o que você faz, furo com garfo e aí ele penetra. Entra coisa e a hora que ele está no ponto eu tiro. Agora, esse tipo de doce com menos açúcar tem que guardar na geladeira, né? Na geladeira, porque é. Porque o açúcar também, o sal é um conservante, o açúcar também é. Pois é. Mas é para consumo. E eu não duro aqui, Chico. Aqui as pessoas vêm, meus queijos desaparecem. Ah, o pessoal vem aqui comer. Eu faço uns queijos curados, não fica um, não sobra um. Aliás, nós vamos mostrar uma receita que o João fez. Eu acho que nós vamos estar no fim do vídeo. Do queijo branco, né? E nós vamos experimentar. Que ainda está lá dessorando, né? É, os queijos eu faço queijos curados, faço queijo parmesão, queijo branco. Queijo branco é que a gente fez hoje a base dos queijos. Mas depois, a partir dali, é só uma questão de pequenos detalhes, mas aí você faz qualquer queijo. Não tem esse negócio de, aí eu não consigo... Tudo se consegue. Eu era médico, vim para cá, tô fazendo queijo, torrando café, plantando. Não existe, eu não sei. Existe é eu quero, eu faço. E não existe, não estudei, estudei. Por exemplo, o exemplo bacana ontem da vida, Juquinha. É, ele colocou, eu assino o nome e olha lá. Ele foi sincero com a gente. O sogro dele, o pai da Luzia,
Seu Jair. Não frequentou a escola. E fez um gênio. Vamos botar aqui as cenas das ferramentas que esse homem, das máquinas que esse homem fez. Exatamente. Eu considero um gênio da mecânica, da engenharia mecânica. Uhum. Ele merecia qualquer diploma de Princeton, Harvard, USP de engenharia mecânica. Então não existe isso. Não existe assim, não estudou. Ou eu que fiz medicina e residência, 7 anos de residência, e só passei a minha vida, desde que eu me conheço por gente, estudando. E língua e medicina e tal, não me considero mais e não me considero menos a qualquer pessoa. E o que liberta o homem, na minha visão, que nos tira das correntes, das amarras, é buscar o conhecimento, acreditar que isso é possível para todos nós, buscar ajuda, não sei ler, então busca ajuda. E assim, todos podemos fazer, estamos todos aqui para cumprir um papel. Tem um cara que estuda a diversidade das florestas, chama Ernest Gutt, é um suíço que veio aqui para o Brasil. Esse vale a pena procurar. Vale a pena procurar, vale a pena conhecer a vida desse cara e o que ele faz, de fato. É um cara que mudou, vem para mudar paradigmas, tem luz própria. Ele mostrou que a natureza é diversa, que nós todos seres vivos devemos sempre buscar a diversidade, as diferenças, conviver com as diferenças, conviver... E aprender todos, com as diferenças. Aprender com as diferenças, nos respeitar. Todos temos, todos os seres vivos, temos um papel nessa vida. É questão de conhecer o nosso papel e respeitar o papel de cada um, de cada ser vivo. E colocar, assim, o que seria o ingrediente nesse grande caldeirão da vida, ou nessa grande bruxaria da vida? O amor. Coloca o amor como tempero. E, poxa, é o que ele... Acabou o desespero. Acabou. É o que a gente tem feito. Esse Ernest Gutt ensina. Ele colocou e pegou lá um lugar lá que era seco, deserto. E hoje nasce água. Não é que renasceu a vida. A vida floriu. A vida simplesmente se expressou. Ele permitiu que a vida se expresse. Com mais exuberância ali, né? Exato. Então, é assim, eu acho que é isso que a gente tem que fazer. E é isso que eu acho que não tem... essas diferenças, não é assim, porque o cara é doutor, o outro, não, a gente é todo mundo igual, temos cada um papel nessa vida, todos temos luz, deveríamos iluminar a vida dos outros, não iluminar a gente, não viemos para iluminar a nossa vida, viemos para iluminar o caminho dos outros. Mas peraí, então, o ermitão, ele anda com uma luzinha que primeiro ele tem que, é a luz interna dele, ele, né? Ele precisa se conhecer. Eu acho que primeiro precisa se conhecer, esse é o que eu estou fazendo agora. Mas a gente faz isso porque às vezes a gente está cabisbaixo, Chico. Eu também fico cabisbaixo, fiquei cabisbaixo, vim para cá, a gente se sente, é uma sociedade estranha, ela faz a gente ter a ideia de que a gente é ninguém, que a gente não pode, que a gente depende dos outros, depende de muito, e parece que conspira contra a gente. E, no entanto, não. A gente vem para um lugar desse meio, sabe, a gente chega assim meio de cabeça baixa, vai percebendo que, cara, a gente tem uma força. Aí entra o que a gente falou, a espiritualidade, conhecer a gente mesmo. Aí independe do lugar. Na verdade, assim, não vejo essa... Ah, não, sim, eu estou aqui escondidinho. É, independe não. Do lugar, é com certeza. É se conhecer. Também não adianta a gente fugir da gente mesmo. Porque fugir da gente mesmo, a gente só muda de endereço. É isso aí. Aí tem um livro, até que eu li recentemente, de Eça de Queiroz. Também vale a pena. Essas coisas são interessantes. Não é o livro em si. A Cidade às Serras. A Cidade às Serras. É exatamente a discussão. Caberia muito bem para mim. A cidade era Paris, eu morava em São Paulo. A Serra era um lugarejo em Portugal e as serras aqui é a Serra de Brasópolis, o Sertãozinho, o bairro Sertãozinho, numa serra da Mantiqueira em Brasópolis, a cidade de Brasópolis. Então, assim, a gente é buscar o conhecimento, o autoconhecimento, é o que eu estou aqui. É até, talvez o que seja bom aqui, que me ajudou muito, Chico, é o silêncio, você te chamou a cara, atenção. Cara, eu vou falar, aqui é um dos lugares mais silenciosos que eu já dormi na minha vida. Não tem nenhum barulho, a não ser os grilos, à noite. Eu nem sei se tinha barulho de sapo e rã, não, porque estava muito frio essas dias. Cara, aqui às vezes o silêncio, quando eu cheguei aqui, ainda mais acostumado em São Paulo, moro lá no Agito, em São Paulo. Então, cheguei aqui, o silêncio, sozinho, já te falei até que eu testei se eu tinha medo ou não para morar aqui. Aí fiz uns pré-testes, vi que não tinha esse medo e vim. Aí eu percebi aqui, silêncio, cheguei aqui sozinho, percebi o silêncio, um céu, meu Deus do céu, eu nunca tinha percebido a olho nu, o que nós chamamos de galáxias.
Ah, tá. Aquela coisa da Via Láctea, aquela fumaça de estrelas. É porque aqui não tem luz, né, de próximas. Apaguei as luzes, olhei para o céu, cara, eu vi assim galáxias, eu vi aí começa você falar, opa, e o silêncio parece que ele nos joga para dentro. É isso aí. A gente, assim, parece que a gente se... A imensidão fora joga a gente para dentro. É como se a gente jogasse para dentro, a gente sente que a gente está se jogando para dentro, a gente vira do avesso. É estranho isso. Essa aqui é o teatro, é o que a gente, né, mostra para o mundo. Põe as fantasias, não é isso? Veste as fantasias. Aqui, aí você parece que vira do avesso e sente. Abre um grandão lá dentro, cara, também. Cara, é um... Ó, arrepia, cara. Olha aqui, Chico. É assim, você começa... Aí você começa... Aí começa a espiritualidade. Que eu acho que é a integração com a natureza, né? Você, cara, começa, você começa... Sentir parte daqui. E vai te dando uma paz. Ao mesmo tempo que você começa a buscar, vai te dando uma paz. Você busca, vai te dando uma paz. E você começa, parece que são os caminhos, aí você chega no espiritual e aí você começa, é uma conexão com o divino. Ô, João, eu acho que você já está no espiritual, né? Eu acho que sim. Você já está galgando, né, os primeiros degraus. Eu acho que eu estou dando os primeiros passos, vamos dizer assim. Eu sinto os primeiros passos. Ô, João, então, não sei se agora, né, você está aqui no sol, você está à vontade para falar? À vontade, super à vontade. Tudo bem, é porque tem um sol aí, não sei. Não, super à vontade. É o seguinte, eu fico muito curioso, eu sempre faço essa pergunta para as pessoas, né, você tinha uma profissão, era bem remunerado, e você decidiu, né, essa decisão interna, esse momento, o que que desencadeou isso, né, e para você romper com aquilo que você era, que você mesmo já falou que era um personagem, claro que você gostava e tinha, né? Mas tinha uma parte que era pesada, e eu quero saber o que que te levou a romper, porque você podia ter esperado a aposentadoria, né? E assim, talvez como médico, você nunca vai deixar de ser médico, né? Mas o que que te fez deixar para trás aquilo que, o tipo de vida que você levava para vir buscar essa coisa mais simples, esse João que você está descobrindo agora? Eu acho assim, a primeira questão que você colocou que eu acho importante é a questão da ruptura. Eu acho que não há, na verdade, ruptura. Eu acho que hoje eu interrogo. Que é levantar um cobertor assim? Porque a ruptura é como se você tivesse mudado. Eu acho que eu vejo a medicina como também uma coisa espiritual, uma vocação. Quando eu escolhi a medicina pela vida. Eu via na medicina a possibilidade de trabalhar e me entregar a serviço da vida. E eu me frustrei um pouco, Eu achei que o foco da medicina, a medicina hoje, é muito a morte, há um certo, entre aspas, um certo até terrorismo com as pessoas em relação à morte. A pandemia, a morte, tem que ter o seguro. Usa-se esse medo humano para... Há um mercantilismo atrás disso, de certa forma. Sim. E eu acho que isso não me deixava à vontade. E eu achava que... Eu acho que certas profissões são um sacerdócio. A medicina é uma delas. O cara quer ser padre, é um sacerdócio. O cara quer ser freira, é um sacerdócio. E... Embora, sim, acho que todos nós deveríamos encarar a vida como um sacerdócio e que estamos todos a serviço da vida. Mas eu não me encontrava. Estava faltando alguma coisa? Eu fiz cancerologia, lidei muito com a morte, mas o foco. Mas eu sempre quis lidar que o foco fosse a vida. E principalmente o que eu chamo de dignidade da vida. É o meu foco. Então eu não acho que eu fiz uma ruptura, eu acho que eu precisei mudar, assim, vir para aqui, ou buscar aqui, para me encontrar comigo mesmo. Eu sei, mas foi uma coisa consciente. Consciente. Você pensou assim, aqui não está bom, não aonde tá bom que estaria porque... bom? Ou aonde que você poderia... Isso. Eu acho que assim, eu não estava feliz, eu não conseguia... Você sabia. Eu sempre tive essa consciência, estava pesado. E quando algo está pesando... Você começa a perceber que você precisa sair da zona de conforto. É como você falou, tem o salário, tem a sobrevivência e tal. Mas aí você começa a raciocinar, peraí, mas se eu fosse para um lugar e eu buscasse o simples, e no simples eu buscasse que é possível sobreviver, é possível simplificar a vida,
E isso talvez isso me abriria para esse autoconhecimento. Não, mas primeiro veio esse pensamento para depois vir o lugar? Não, veio assim, eu queria mudança. Você queria mudança, eu sabia que um lugar como esse aqui me porque você já tinha a experiência de ter estado. Assim, eu vim em busca de algo, na verdade, assim, que é como se fosse assim, eu estou em busca de um passado que... Agora eu estou descobrindo que esse passado, de certa forma, existiu. Por exemplo, estou me conectando com a minha mãe agora, sabendo que meus avós também eram agricultores. Bisavô agricultor. Minha mãe ontem falou do monjolo do Juquinha, que ela, na infância dela, lidava com o monjolo no sítio do avô dela. E você não sabia isso? Não sabia. Olha que interessante. Eu estou me conectando com a minha mãe agora, conectando nessa coisa de trocar ideia, trocar... Mãe, a minha mãe, você fala em agricultura para ela, ela te dá... Ela começa a falar e te... Porque ela teve a vivência. Ela teve a vivência. Fica aquela distância, até aquela coisa meio de... Minha mãe não teve estudo, assim. Então, até um pouco essa... A gente vai se separando, entendeu? De certa forma. Mas olha como é gozado. Aqui eu estou me conectando com a minha mãe. Minha mãe tá com... Minha mãe fez 88 anos, eu estou com 63. A gente está agora se conectando, trocando conversa. Aí falo de você, ela gosta de assistir você. E a gente... Entendeu? A gente olha como... Gente, eu estou emocionado. Não, cara. É uma coisa, cara. Porque olha o passo que você deu em direção a você mesmo e o que está abrindo. O que abre. O mundo começa a abrir, Chico. Semana passada, cara, eu fui ver meu pai. Essa semana aconteceu tudo. Fui ver meu pai, não falar com meu pai há anos. Entendeu? Meu pai fez 90 anos, eu fui visitá-lo. Eu perdi um amigo essa semana, antes da sua vinda, um grande amigo. Moleque, meu cachorro, um cachorro de rua, Chico, que eu encontrei 15 anos, 16 anos com a gente. A dignidade desse cachorro, cara, os sinais que a vida está me dando, cara, espirituais, são muito grandes, Chico. Eu falei, moleque, nós precisamos... O moleque é um cachorro, para ficar claro aqui. Moleque, nós precisamos ir a São Paulo para despedir. Nós fomos a São Paulo, ele despediu da minha mulher, ele despediu do meu filho, despediu das minhas netas. E ele sofrendo, Chico. Ele viajou, para ele era um sofrimento. Ele, tipo, eu aguento. Ele aguenta. Eu aguento. Vamos lá. Ele parou na marginal com dor, cara. Começou a chorar. Eu tive que arrumar um lugar na marginal para parar, para acudir a dor dele. Ele chorando de dor. Falei, moleque, aguenta aí que se você morrer, eu tenho que te enterrar no sítio. Eu quero te enterrar no sítio. Ele se foi, Chico. Ele se foi. Aí eu peguei. Ele está enterrado ali. Eu já aí cumpri a promessa. Trouxe ele. Falei, moleque, eu tenho que ir, porque eu estou esperando, agora vai chegar as pessoas no sítio, eu tenho que ir. Trouxe ele para cá, aí fizemos aqui uma cova para ele, foi enterrado, e eu pretendo plantar uma árvore frutífera, e tenho certeza, cara, que dará, assim, muitos moleques, muitos frutos. E a vida vai seguir, mas foi uma grande despedida, então é isso que eu te falei. Isso me leva a ver que eu estava certo nessa busca. O que me incomodava não me incomoda mais. Isso está me libertando. Não é a morte, é a vida. A gente tem que... É a vida não vivida. A vida. Nós temos que buscar a vida, a dignidade. A gente tem que lutar, volto a dizer, buscar ajudar uns aos outros realmente, ter compaixão com a gente mesmo e compaixão com os outros, com os seres vivos, todos os seres vivos. Eu não distingo. Eu gosto de falar uma jararaca, o rato, o boi, o gavião, o Chico, eu, o cachorro, abelha. A abelha, tudo assim, volta a Ernest Goethe. Somos todos seres vivos, estamos a serviço da vida, todos temos o nosso papel, basta a gente tentar entender isso. Para entender isso, a gente precisa de voltar para dentro da gente, a gente precisa de virar a gente do avesso, é o que eu fiz, é o avesso para ir... Realmente, aí parece que a gente liberta essa carcaça aqui e fica a espiritualidade, entendeu? Aí eu senti essa coisa, essa conexão com a vida, mais uma vez. Então tudo está me levando à vida, tudo está me levando a essa coisa que eu sempre busquei, entendeu? E está me trazendo paz. É gozado, eu estou me sentindo em paz. Bom, mas é isso que você veio buscar, né? É isso que eu vim buscar, entendeu? Então eu acho que assim, isso está sendo muito legal, muito legal. Beleza. João, vamos subir o morro? Vamos andar para lá para cima? Vamos. Vou trocar as baterias aqui. Tá.
E aí a gente dá uma andada. Depois a gente experimenta o queijo, né? Mais tarde na volta? Mais tarde a gente experimenta. Então tá bom. Tá. Ah, ali, eu só queria falar que ali tem um pé de ora pronobis, né? Ou ali grudado na parede, né? Ali tem limão, isso. Ora pronobis, café. É. E isso aqui é... o chuchu. Isso, ah, esse seco aqui é o chuchu, chuchu que agora... Mas você vê ali, ele tá vivo. Ah, ele tá voltando, ele tá, é verdade. Quando chover, ele isso tá aqui... Ele tá voltando ali, é. Volta impressionante. Legal. Tá? Ou seja, você tem muita coisa aqui, né? Muita coisa. Muita coisa. Ah, aqui tem outro chuchu, olha lá. Mais chuchu aqui. Ele tá nascendo por tudo. É, eu deixo eles aí, muitos aí ficam aí, e eles vão rebrotando e vão voltando. É o ciclo, né? É. Você tem umas favas também ali, que eu vi no, na parte de trás da casa. Aqui mesmo tinha fava. Aqui tem fava aqui, ó. Você gosta de fava, não? Gosto. E como eu tenho fava ali, que eu catei daqui. Eu adoro fava verde. Aqui, isso aqui é fava, Chico, ó. Ah, é? Isso aqui é fava, é. O pé de fava tá vivo, ele tá esperando chuva pra ele vir. Ele volta, né? É, isso tudo é fava, ó. Nossa, tem bem, nossa, tem um monte aqui, cara. Agora que eu tô vendo. Você quer colher e levar? Não, já peguei uma sementinha já. Pegou, porque tem bastante aí pra você levar. Não, vou colher pra plantar lá. Aqui você já pegou o negócio meio andando, né? É. Aqui aos poucos, aquilo que eu te falei, eu tô deixando tudo. E óbvio que eu vou fazendo as pequenas mudanças à medida que... Vou fazer, porque aí a gente começa a colocar quando um pouco sentir, da gente, né? Ah, aqui, mas ó, tudo esse aqui que ela usava, né? Ah, esse aqui. Esse aqui era esse que ela usava, é. Legal. Você vai fechar aqui? Não, precisa. Deixa só encostar, fechar, né? Eu tinha deixado até por da cobra, mas já vi que a cobra tá lá. Ela já veio, né? Cara, assim. Eu já vi cobra quase que subindo parede, você acredita? É. Aquele bichinho lá. É, aquela ali, a única coisa assim, ela tem que se afastar, porque se ela ficar muito próxima... Mais ela... uma que eu vou mostrar pra você aqui, ó. Agora essa você falou ontem. Essa é a pariparoba ou capeba. Pariparoba, você falou ontem, essa você falou. Isso aí eu uso pra aparelho digestivo, quando tá empanzinado, né? Você tinha falado ontem. Mas o pessoal aliás, usa pra tirar pulmão. Ela daqui, né? Porque isso aqui é cimento, não, né, Chico? Mas ela vai dar aí, sim. É? Deixa ela daí. Eu pensei em tirar e levar pra lá. Não, mas ela não vai, ela vai dar bem aí. É? Isso aqui é uma outra planta, tá vendo? Lembra da florzinha amarela essa aqui, tá vendo? Uhum. Isso aqui chama-se crepe do Japão. Crepe do Japão? Isso aqui você pode usar de salada ou refogado. Uhum. Isso aí é mato também. Ó, esse aqui também é. Quando você não tiver salada aí... O que comer? É, você já sabe que isso aí é bom. E é engraçado, é muita coisa, né? Que a gente é, come. Muita coisa que tem, né? Eu tenho aquele livro de punk aqui. Que você eu comprei, tem do Lorenzi e do outro tem, cara, do Knupe? Tem, justamente pra... Pra me identificar. Tá. Aí, por exemplo, eu já comi bucha. Já comeu? Já comi por causa daquele livro, senão não teria comido. Aí todo o livro, né? O sogro do meu filho, ele é curioso também, Ronaldo. Uhum. Aí ele comeu comigo bucha. Falei, vamos comer bucha. Não tem pepino, vamos comer bucha. Aí falei, mas come você bucha. Você comeu cru come. Ou não? Cru. Tipo pepino. Novinho, fica peguei gostoso. Peguei novinho ali, cortei em rodela. Ah. Tipo pepino, parece até da família. Você não viu no meu vídeo? Não, eu fiz um vídeo também disso. Eu não sei se eu vi no livro ou se vi no vídeo e aí mostrei pra ele do livro. Uhum. Porque muita coisa eu vejo no vídeo, aí eu como. Aí eu falei a couve crua, passei a comer. Tem muita coisa aí que eu como, serralha. Serraia. Que eu como e é tudo que é... É serraia ou serralha? Não, serraia é o jeito que o caipira ah, fala. Tá. Serralha é o jeito, né? Que se escreve. Ah, então tá, serralha. Então, não, é que se você falar serralha, pode ser que alguém não entenda. Ah, tá, entendi. Entendeu? Entendi. Como eu estou no sul de Minas, tá. Eu vou falar igual a eles. Se você falou serralha, eu falei, então eu vou corrigir, falar o certo. Né? Não, não tem certo, tem aquele que o povo vai entender, né? O que o povo entende, né? Ali eu fiquei na dúvida se era um morcego, porque... Eu acho que aquilo lá é a fuligem que caiu lá de cima, é o que nós fizemos aqui. Deve ser mesmo. Quer ir no morro, então? Vamos, só que eu vou tomar uma água, vou trocar as baterias. Então tá. Quer um café, Chico? Não, vou tomar uma água ou um suco aí. Água também vou tomar. Ah, nós não mostramos aqui, cara. Ah, esquecemos essa cozinha. Pode aproveitar a cozinha e te falar um pouco sobre... Eu queria te falar um negócio do sal e do... Sim, senhor. De que sal? Da luz. Ah, pode? Ou fala em cima, talvez. Não, pode falar agora, porque nós estamos na cozinha, você acabou de acender a luz, agora você pode falar então do sal tá da cozinha. Tá não, eu queria... Senta nesse fogão a lenha aí, então, Então tá. Aqui, Chico, esse fogão a lenha, você falou que... Mas eu uso, viu? Você usa, né? Uso. Esse fogão a lenha, meus irmãos já tiveram aqui. Aqui tem vindo muita coisa, realmente uma conexão espiritual. Fogo, né? Então a gente veio pra cá... Eu acendi já várias vezes amigos aqui, o Beto mesmo, vários amigos aqui. Eu já fiz feijoada nessa panela de barro, de ferro.
feijoada com arroz e tal, no fogão a lenha. Meus irmãos já vieram aqui, nós já fizemos várias coisas. Já torrei café no fogão a lenha. Todo café que eu torrei aqui foi no fogão a lenha. Torrei café no fogão a lenha. Com o Beto queria torrar 5 quilos de café há pouco tempo, trouxe para cá. Trouxe para torrar aqui. Torrei no fogão a lenha. Apesar que você tem um fogo ali atrás, né? Como chama? Tem, ainda nem usei aquele. É. Aquele nem doce, né? Nem usei. Aquilo lá é bom para você torrar aquilo o café achei, também. Achei. Tanto é que tá ali. É. Tá ali quietinho. Mas eu fui, já, ó, café, feijoada fizemos aqui. Meus irmãos estiveram aqui, fizemos torresmo. Então assim, a gente fica, noites frias aqui, a gente fica aqui, meu irmão sentou aí aqui, é o lugar, então, né? Ficamos aqui, aí. Então assim, ele está sendo bem usado, tá? Até aproveitando, assim, eu sei que é importante, e é importante passar essa informação. Aí é o lado, talvez, até médico e tal. Mas enfim. Tomar cuidado com a fumaça. A questão da fumaça, lembrar da Sabia Luzia, que você ia falar isso. Lembrar da Ana. A Ana. Que vai, você vai passar nos vídeos aí, irmã da Luzia, teve um problema de pulmão em função do fogão a lenha dentro de casa e não estava liberando a fumaça. Então, o problema é que o fogão não puxa, né? Não puxou. Se o fogão puxar, não precisa. Exatamente. Esse fogão aqui puxa muito, viu, Chico? Ele é muito bom. Quando abre isso aqui, você nota que a chama. A labareda vai toda para lá. É isso que tem que acontecer. E sai a fumaça aqui, já torrei café aqui sem fumaça. Então ali a gente só fecha quando tem bastante brasa. Eu fecho até para exatamente aqui para economizar a lenha. Quando está acesa eu fecho um pouco por causa da lenha. E para manter a caloria aqui, senão isso. Ela vai embora. Quando eu quero até jogar mais caloria para cá pro forno, eu abro aqui. Para a labareda esquentar lá. Nossa, quando você abre aqui você sente um. Entendeu? Você sente que ele puxa, então funciona muito, a parte funcional dele é muito legal. O que eu quero mudar nesse fogão aqui é que eu quero ir um pouco a cara da gente. Eu quero jogar aqui o tal do barro, aqui o cimento com a cor de terra, ou vermelho. Isso eu quero, isso aqui vai sair. Porque assim, não cimento é. Queimado, que não fala. É desfazer, eu não sei se eu posso falar, mas é um túmulo, fica meio. Eu não gosto, não me agrada, porque eu me lembro que eu não estou aqui até. Então, mas vamos falar, as donas falar de casa. Isso, não, vamos falar, as donas de casa gostam desse tipo de acabamento que é muito mais fácil para limpar. Para limpar, eu concordo. O cimento queimado, por mais que não queira, ele vai ficar manchado. Então, isso vai dar mais trabalho para você manter limpo. Parece mais. Mas remete às nossas origens. Eu quero pôr aqui cimento queimado, tanto é que eu já falei. Eu aprovo. E talvez eu ponha nesse chão aqui o chão cimento queimado. Talvez a parede minha seja parede, eu devo colocar, eu gosto muito do cimento também. Cimento. E você pode pintar com barro depois. Exato, mas eu gosto aqui cimento lisinho aqui, eu acho bonito. Cimento e quero aqui. Então, provavelmente eu venha colocar o cimento queimado aqui nos pisos. Legal. E aí a cor é questão do corante. De gosto, Cimento queimado vermelhão, laranjão. Amarelo. Eu gosto muito do vermelhão, parece mais. Me lembra? Vermelho é o que é mais comum, Eu lembro na casa da minha tia, do meu pai, na infância, era cimento queimado em alguns lugares. Assim. Na minha casa da minha avó, em Barbacena. Então assim, aí eu quero buscar essas coisas que a gente vai pôr na cara da gente, porque... Você tem que ficar bem aqui, né? Eu vim buscar também algo, então um pouco eu tenho, eu respeito e tal, mas vamos fazer algumas mudanças. Vamos falar do sal? A questão que eu queria falar assim, uma das coisas que eu penso, que me traz assim algumas, que ligado à espiritualidade, já que a gente estava falando da espiritualidade, só para complementar, é a questão, sem obviamente entrar na questão de religião, mas também da questão da espiritualidade, no cristianismo, acho que no Novo Testamento, então aí inclui a parte mais de Jesus para cá, temos Jesus para cá, tem umas coisas que eu acho que são muito interessantes comentar. É a questão da simbologia do sal e a simbologia da luz. O que que significa? Obviamente a gente vai ver, obviamente hoje tem internet e tal, as pessoas vão pesquisar, começa a ter várias versões e tal. Mas existe uma versão que eu acho muito bonita e é válida. É a questão do sal, acho que foram frases de Cristo no Novo Testamento, eu sou o sal da terra e eu sou a luz do mundo. Então eu busquei o que significaria ser luz e o que significaria o sal. O conceito de sal que eu encontrei, que aí eu já estou aplicando para a vida, que eu acho muito legal a espiritualidade, é que o sal significa, no cristianismo, nessa linguagem, no Novo Testamento, que você deve ajudar as pessoas passando despercebido.
ajudar uns aos outros ou amar uns aos outros, mas passando despercebido. O que que isso refere em relação ao sal? O sal, quando a gente usa, para ficar fácil de entender, a gente usa ele como tempero. Ele dá sabor às coisas, ele melhora o sabor das coisas. Quando você faz o sal, eu gosto muito de cozinhar as coisas, até para me sobreviver, a gente tempera com sal. Aí as pessoas vão falar assim, nossa, essa comida está muito gostosa, essa comida me alimentou. Essa comida alimentou o meu corpo e alimentou o meu espírito. Mas repara, ninguém citou o sal. Então o sal passou despercebido. Então não se deve, se você salgar a comida ou deixar a comida sem sal, as pessoas vão comentar, nossa, esse alimento faltou sal, ou esse alimento está muito salgado. Significa na vida dos seres vivos, a falta do sal, a omissão. E o excesso de sal é aquilo, você não está passando despercebido, você está ajudando uns aos outros, amai-vos uns aos outros, mas não precisa se passar percebido. Haja como sal. Então eu sou o sal da terra. Eu sou a luz do mundo. O que que eu busquei entender sobre a luz? A maioria das vezes, nós, seres vivos, principalmente nós, seres humanos, e eu sou um ser humano, me coloco tranquilamente aqui, nós buscamos os holofotes, nós buscamos a luz para a gente, nós queremos a luz. Então volta aquela questão do teatro. Nós vivemos num teatro, num grande palco, onde a gente pede que ilumine a gente pede a luz. A gente exige a luz, a gente quer a luz. Mas na linguagem, eu sou a luz do mundo, na linguagem cristã, na linguagem do cristianismo, é uma linguagem que remete ao seguinte, não, amai-vos uns aos outros e iluminai o caminho dos outros. Dê luz para os outros, iluminai a vida dos outros. Eu estou pensando agora, em iluminando a gente mesmo, a gente vai dar luz para os outros, né? Também. Mas assim, iluminai a vida dos outros, iluminai o caminho dos outros, dê luz para os outros. Ou seja, ilumine o caminho, ajudai-vos uns aos outros, amai-vos uns aos outros, mas dê luz para os outros. Então, dê luz para a vida, ajudai a vida, iluminai o caminho da vida, mas não queira ser a luz. Ontem mesmo eu estava pensando sobre isso, à noite. Não, eu estava pensando sobre o sol. Olha que coisa linda. O sol, ele não está, ele está ali cumprindo, que todos os seres, nós somos todos seres vivos, cumprindo o nosso papel na natureza, para a vida, para o divino, que é a vida. Então, repara, o sol ilumina a terra, a energia do sol permite que as plantas transformem essa energia em glicose, numa outra forma de energia, ela sequestra o carbono, ela pega isso, sequestra hidrogênio, usa a luz do sol, que é a fotossíntese, permite o surgimento da energia. Essa energia, então, todos os seres vivos que dependem dessa energia, buscam essa energia, então, comemos os alimentos, nos alimentamos dessa energia e transformamos energia para a nossa vida. Então, olha como nós nos ajudamos uns aos outros, como nós dependemos uns dos outros. Esse é só um pequeno exemplo. A natureza é só isso, a vida é só isso, um dependente do outro. Interdependência. E vivemos através dessa energia. Agora, repara bem uma coisa. O sol, ele está iluminando a vida dos outros. Ele é a luz, quer dizer, ele cumpre também o papel. Eu sou a luz do mundo, quer dizer, não estou dizendo, tudo leva a uma espiritualidade. Quer dizer, olha como cada um vai cumprindo o seu papel. Eu sou a luz do mundo, ele não está ali para iluminar a si próprio. Ele está lá para iluminar a vida. E nós dependemos do sol, dessa luz do sol, da energia, para que toda a vida exista. Sem isso, sem essa luz, não existirá a vida. A vida simplesmente vai desaparecer. Então repara que tudo leva à espiritualidade, tudo leva ao divino. Repara que cada momento que eu vou caminhando por aqui, cada vez mais eu consigo, é como se eu estivesse vendo, como se eu estivesse vivendo,
percebendo essa coisa do divino, entendeu? É muito legal isso, muito legal. Vamos fazer nossa caminhada morro acima? Vamos. Só que eu quero beber uma água. Eu acho que você deve estar com sede também, depois de falar. Vamos tomar água. Não mostramos o queijo. É o queijo no final, né? Pode ser no final, quando a gente voltar aqui. O queijo não importa, né? Então vamos lá. Aí, quanto mais ele dessorar, acho que mais ele vai ficar firminho. João, a gente está subindo ali para cima do morro, ainda tem uma boa caminhada, né? Isso. Mas eu tinha feito uma pergunta para você, quais são os fatores, os detalhes que você observa quando você vai comprar uma terra? Você estava comentando da água. Uhum. Eu acho que a água é um dos primeiros que você tem primeiro, que observar, foi né? O primeiro que eu observei. E você deu sorte ou você viu que não, tinha não, muita água? Não, eu fiz uns cursos, chama de recuperação de nascentes do Senar, aqui de Minas. E justamente assim, eles explicavam que o topo lá do morro deve ser muitas árvores que a água infiltra e justamente forma, abastece o lençol de água. Então o topo do morro com mais água é preserva preservar a água que vai sair lá embaixo. Ela faz a água infiltrar, a água não corre, não assoreia as nascentes, não assoreia os córregos. Aí eu sabia que tinha aqui então a possibilidade de ter há muitas nascentes e que estavam abastecendo esse lençol de água. E fui ver aqui, realmente, tem só no meu terreno pequeno, um sítio pequeno, tem. Ó, a gente está debaixo de um grande lençol de água. Em cima de um grande lençol de água. E o que acontece? Ali, por exemplo, aonde você coloca um cano, eu tenho aqui 3, 4 olhos de água aqui. Que a água fica fluindo. Qualquer... Mas já tinha aqui? Ou você... Tinha. Quando eu entrei já tinha. Tem o que me abastece a casa, tem uma outra aqui que eu estou preservando, uhum. E tem uma outra aqui que assim, 24 horas, nós estamos na época da seca, a água aqui flui 24 horas por dia, 360 dias no ano. Então não tem nenhum problema de água. Mas o que acontece? O fazendeiro lá, ele isso é muito importante. O que mora acima de você, né? Que mora acima. Ele permitiu que a Emater fizesse uma proteção ali naquelas grotas ali né? Nas nascentes. Uhum. Ali são várias nascentes que tem ali, então ele permitiu que houvesse uma proteção. A Emater, inclusive, remunera, existe acho que são verbas internacionais que remuneram hoje a preservação dessas nascentes, porque essas nascentes, todos nós dependemos delas para viver, os próximos, sei lá, 100, 200, enfim, e quantos anos a gente puder estar tá aí, a gente vai embora, mas a vida vai continuar aqui. Então assim, aí volta ao que você colocou. O que eu mais quis aqui? A primeira coisa, a primeira condição, sine qua non, água. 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 Porque a água é a vida, vida, é o oxigênio, né? E a vida. A partir da água eu sabia que aí a gente pode encontrar a terra. Até falava com meu amigo isso, comentava muito isso. Ele chama Beto, esse meu amigo. Falou, Beto, o principal é a água. A terra, se a terra for boa, que maravilha. Mas se a terra for ruim, não tem problema. A terra é um organismo vivo. Todos somos organismos vivos. A terra é um organismo vivo. O que acontece? Debaixo da terra para baixo, que a gente chama a superfície da terra ali para baixo, tudo ali deveria ser vida. Tem uma mulher que estudou muito isso, uma austríaca, tem que falar sobre ela, chama Ana Maria Primavera. Ela estudou a vida na terra. A terra é viva. Então você pode, aqui eu posso ser o médico, não o médico dos homens, mas o médico da vida na terra. Então o trabalho de recuperação da terra é possível, é provável e possível. O que você faz na verdade? Você começa a jogar matéria orgânica na terra, você começa a abastecer, tira a... Por exemplo, a terra descoberta é uma ferida, é como se nós tivéssemos uma ferida, uma ferida na pele, é um corte, onde as bactérias vão dominar e vão nos matar. A terra está cheia de feridas. Tudo que a gente vê ali descampado ali são as feridas da terra. A gente tem então que cobrir a terra com matéria orgânica para que a terra comece nós estamos alimentando a terra, alimentando a vida na terra. O que nós estamos alimentando? Os micro-organismos da terra, os vírus, as bactérias, as minhocas, os artrópodes. Toda a vida, se você fizesse um buraco, como Ana Maria Primavera fez,
estudasse a vida na Terra em profundidade, microscopicamente, você ia perceber que são bilhões de organismos vivos dando a vida ao que nós chamamos de vida, permitindo a vida. Porque permitindo que nós façamos a própria agricultura, né? A agricultura. É. A terra viva, ela faz assim, por exemplo, fungos vão para as raízes das plantas e, na verdade, isso que nós fazemos hoje, que de certa forma é uma ignorância, do ponto de vista de Ana Maria Primavera, do ponto de vista estudioso da vida na terra, nós descobrimos a terra, fazemos a monocultura, outra grande ignorância, nós tínhamos que fazer diversidade. A vida é diversa, as florestas é a diversidade. Você nunca vai ver milhões de árvores da mesma espécie juntas. São árvores, algumas árvores, mas sempre assim, árvores diferentes, plantas diferentes, estratos diferentes, que é isso que a Ernest estudou. Estratos diferentes, uma inclusive cooperando e dando a vida para outra, quer dizer, aquelas, por exemplo, árvores que crescem mais rápido, arbustos vão dando a vida para árvores que crescem mais rápido. Árvores que crescem mais rápido, que vão viver aí 15, 20 anos, dão a vida para árvores que vão viver 40 anos. As árvores que vão viver 40 anos, dão a vida para as árvores que vão viver 100 anos. E vão permitindo que a cadeia da vida, quer dizer, que surjam ali os pequenos roedores, as cobras, aí vai surgindo os pequenos animais e tal, até chegar na cadeia, os grandes primatas, os grandes predadores, tigres, leões, homem, os grandes macacos, você gorilas. Sabe que tem um macaco, um muriqui, que ele nunca desce no chão? Se ah, é? Pasto só na pra ele descampado, ele não sobreviveria. Oh. Ele tá sempre em cima. Que ele legal. Come de lá de cima. Que legal. Ele é daqui, da Mantiqueira. Da Mantiqueira? É, não é dessa região, mas é da Mantiqueira. Nossa, que barato. Aqui. Que barato. Quer dizer, ele precisa disso que você está falando, precisa da mata mais antiga. Todos nós precisamos. Então o que é que acontece? Quando ela estudou, por exemplo, esses fungos, eles ligam as plantas umas com as outras e eles ficam nas raízes das plantas. Nas raízes das plantas eles permitem que as plantas usem, eles trocam, eles fazem um sistema de simbiose, eles puxam, entregam para a planta o potássio, o nitrogênio, o fosfato, eles vão entregar, ele entrega para as plantas isso e se alimenta do que as plantas permitem para ele, produzem para ele. Então há uma troca e eles estão interligados. Simbiose. Estão interligados uns aos outros e se cooperando. A natureza age assim. Então, voltando aqui, não existirá vida se não existir vida na Terra. Aí a gente planta as plantas. São esses micro-organismos, que essa vida na Terra, que permite que as plantas cresçam, nos dão os frutos, permite que as florestas cheguem no que eles chamam de clímax e permite que a vida exista. Então, assim, se a gente continuar monocultura, se a gente continuar tirando a vida da Terra, a gente vai desertificar e a gente vai, todos os seres vivos, vamos para o espaço, porque não vamos sobreviver. Eu não vou para o espaço, não. Vamos sobreviver. Eu vou ficar enterrado aqui vamos mesmo, eu não vou para espaço aqui, nenhum. Mas vamos, assim, nós não vamos sobreviver. Então, assim, saibam, concordem ou não concordem, os que concordam ou não concordam com essa coisa toda, vai acabar a vida, inclusive a água. A água seca, a vida acaba, e aí vai todo mundo... E o que eu tenho perguntado para o povo, antigamente tinha mais água. Todo canto tinha. Tá secando. Tinha mais água. Tá secando. Todo mundo aqui, Chico, todo mundo que eu fala pergunto, isso. Todo mundo fala. Tá tendo menos. Tinha mais água. Tá secando. Tá diminuindo. Ainda tem. A Mantiqueira ainda é privilegiada. Privilegiado. Isso aqui é um grande... Oásis. É, mas se continuar assim, vai secando. E monocultura? Para complementar... Ernest Gutt diz, monocultura é... O que acontece com monocultura? A gente forma plantas frágeis, plantas artificiais, frágeis, parece um grande canavial, parece um grande laranjal. No início, produz, mas depois, primeiro, sementes que vão ficando... Depois dá trabalho, né? Sementes que vão perdendo fertilidade. Segundo, ela permite que a praga... Fica mais suscetível às doenças. O que nós chamamos de praga há um desequilíbrio, elas são destruídas. Nós já temos exemplos, a turma que acha, não, isso só vai acontecer daqui a 100 anos. Eu vou dar um exemplo aqui. Fui fazer um curso em Maria da Fé de azeite. Lá plantava batata. Por que o azeite foi para Maria da Fé?
porque era monocultura. Muita gente ganhou dinheiro com a batata, monocultura. Acabou a batata por uma praga, hoje estão tentando azeite porque não tem uma condição de plantar a batata. O Brasil, cana-de-açúcar, é o ciclo da cana-de-açúcar, o ciclo do café, o ciclo agora é eucalipto e braquiária. É, a gente cria monocultura, colhe durante um período. Soja mesmo já está cheia de doença. Então a gente vai criando esses ciclos de monocultura, aparentemente, nossa... Riqueza, algumas pessoas progresso. Ficam ricas, milionárias, legal. Pero... Depois destroem a terra. Aí depois destroem a vida. Aí depois vem miséria. Aí vai dar trabalho para os médicos, né? E vem a miséria. E vem a miséria. Infelizmente, não adianta. Isso, ou a gente vê isso agora, a gente acorda para isso agora, estão voltando. Vai sofrer ali na frente. A terra é possível recuperar. Ernest Gutt provou isso na Bahia. Era fazenda... dos fugidos da seca. Hoje chama-se Fazenda Olhos d'Água. Vale a pena ler sobre Ernest Gutt. Ele transformou uma área enorme na Bahia, seca, sem água, numa área hoje com muitas minas de água e uma área de abundância, é o que eles chamam de abundância. Uma área hoje de floresta e uma área de abundância. É possível viver. Uma área com muitos frutos. Ele colhe cacau, ele colhe verduras, ele colhe há muita abundância lá de vida. Ele colhe tudo nessa floresta. E ele plantou água. Ele provou que ele planta água. Ele plantou a vida. Ele está permitindo que a vida, sabe, venha no... É o clímax que ele chama. É o clímax da vida. Da vida. Entendeu? Ô, João, falamos da água. Próxima coisa que você procurou na propriedade. A questão, então, é o que eu te falei. O mais importante é a água. A terra. Segundo. De preferência, que tenha uma terra perto, mas que eu possa, obviamente, se, em último caso, recuperar a terra, recuperar a vida na terra e... buscar alguma produção de diversidade, que eu ainda estou ainda avaliando. Eu estou aqui, está tudo em avaliação. Que quer, né? Mas o principal, assim, o principal é a água. Depois a terra. Topografia também, né? Topografia é importante, mas a topografia, a gente vai fazendo adaptações. Se adequa ao que já existe. A gente tem que se adequar à natureza, o que é possível fazer naquele local. Mas uma topografia um pouco mais plana e lançante facilita o acesso, facilita, né? Mas assim, por exemplo, café. Café é possível. Tem plantas que preferem áreas mais altas, mais secas. Plantas preferem mais áreas mais baixas. Úmida. Então assim, eu acho assim, a gente tem que se adaptar aonde a gente está. Né, adaptar a topografia, a natureza. Mas o mais importante, volta assim, se tivesse que falar assim, água. A água é o fundamento disso aí tudo. Uma coisa que eu gosto de falar sempre, a vizinhança. Você conheceu a vizinhança primeiro? Não. Ou você foi premiado porque a vizinhança era boa? A gente procura fazer perguntas. Há pouco tempo eu fui ver uma terra aqui, eu já vi algumas terras que eu desisti por causa da vizinhança, porque me falaram algumas coisas. A vida hoje tem questões de violência, barulho, brigas, barulho, tem muitos problemas realmente. Então assim, é óbvio que a gente faz esses questionamentos. Não, né? É óbvio para você e para mim, mas tem gente que vai ver isso muito depois. Não, né? Eu andei questionando. Aí você pode se dar andei mal. Andei questionando, me disseram assim, me passaram as informações que era, que assim, podia vir numa boa. Então você... confiou na pessoa que te falou. Confiei, também, né? Foram algumas pessoas que me passaram isso. Algumas, entendeu? Algumas né? pessoas, fui perguntando. Eu cheguei até a buscar, conversar com alguns vizinhos, perguntar como é que era a região e tal, tal. Assim, foram me passando estrada de acesso, eu perguntei. Como é que fica no inverno, no verão? No verão, tanto é que eu vim aqui nas chuvas. Eu comprei aqui em março por causa da estrada. Eu já tinha um pouco essa visão de como é que eu vou subir essa serra, descer essa serra, entendeu? E aí é bom vir na seca também para ver se tem água, a quantidade Exatamente. De água, né? Eu sempre falei assim, ó, eu já fui ver lugar que eu queria mexer com café, eu ia em junho, julho, maio. Aí o cara assim, aqui se produz 200 sacas de café. Aí eu chegava em maio, junho, não via um cafezinho no pé. Eu falava, não pode produzir 200 sacas de café aqui. Eu ia na hora de colher o café. Eu sou meio assim, entendeu? Então assim, quer comprar café? Vai em maio, junho, que é a hora da colheita do café. Aí você vai ver, né? Entendeu? Quer comprar água? Por exemplo, quer saber se o seu sítio tem muita água? Vai no inverno, vai na seca. Não vai no verão, não. Adianta ver a cachoeira no verão. Nas águas, porque pode secar no inverno.
Aqui eu soube que o inverno e já passei aqui dois invernos, realmente tranquilo. Nunca secou, entendeu? Então, é aquela maneira. Mas eu acho que ainda a água é realmente o mais importante. A vizinhança, com essas informações, eu fui abençoado. A vizinhança aqui realmente é uma comunidade. Aqui é um paraíso. E tem uma coisa muito interessante aqui. Aqui me chamou muita atenção. As grandes cidades, nós saímos daqui, nós os homens saímos daqui e fomos para as grandes cidades. Êxodo rural. E fizemos êxodo rural. Só que a gente, assim, uma parte vive na boa às custas da miséria dos irmãos, entendeu? Aqui é interessante que eu encontrei aqui, isso me dá muita paz. Uma coisa mais comunitária, né? Mais comunitária. As pessoas aqui as pessoas são simples, mas com uma vida digna. Aqui não existe miséria. Aqui não tem pedintes, aqui não tem miséria. Ah, mesmo material, estou falando da coisa material. Espiritualmente aqui é fantástico, mas a questão material, que é importante para também a gente nutrir o corpo e a alma, porque a gente também é matéria, a gente precisa da sobrevivência. Aqui não encontrei miséria. Então você tem até gente aqui que tem um pouco mais de dinheiro e tal, mas no geral aqui assim é o ideal da vida. Tem gente rica, tal, mas cada um vive lá com o seu lá, não tem nada contra. Mas você encontra pessoas simples, mas cada um vivendo com o que é seu e vivendo com pouco, mas com dignidade. Aqui não, ninguém passa fome, não. Aqui não existe miséria, não. Então isso dá uma paz a gente, isso dá uma paz espiritual, porque isso me ajuda muito. Eu falo, gente, estou num lugar tô que... Estou precisando é disso mesmo, entendeu? Né? Nossa, nesse momento. É uma coisa que é impressionante. Eu acabei sendo abençoado aqui. Aqui eu estou sendo abençoado. Tem alguém conspirando a meu favor aqui. Eu acho que você pediu, viu? Eu acho que eu pedi. Eu acho que eu pedi. E veio por merecimento. Eu acho, talvez sim. Talvez sim. Vamos mostrar a vista lá em cima pro povo? Se você lembrar de alguma coisa, a gente para pra conversar de novo. Chico, eu voltei a fazer depois de muitos anos, talvez na minha vida médica inteira, 40 anos. Voltei a fazer minhas primeiras orações. Aqui eu entrava nos templos, não sentia o divino. Então eu achava que eu estava mentindo para mim, para o coração. Não ouvia, não via, não sentia. Aqui, a primeira vez que eu subi aqui, eu comecei a sentir algo diferente. Fiz uma Ave Maria e aí comecei a sentir conexão com o divino. Comecei a sentir que eu era muito pequeno, muito nada. E essa coisa aqui mexeu comigo. Não sei te explicar em palavras, mas abriu o meu coração. Que a gente se conecta com a terra e o divino. Thank you.